O apresentador Manuel Soares do programa Encontro da Globo se manifestou neste sábado, dia 8, a respeito de um vídeo que se tornou viral nas redes sociais. No vídeo, Manuel menciona ganhar um cachê menor que em comparação a outras pessoas. É Ridículo que eu vou falar para vocês. A gente está falando de um cachê de às vezes 15 vezes menos. Nossa. Para uma pessoa que tá do meu lado. No entanto, o trecho foi interpretado por internautas sugerindo que Manuel estaria comparando seu salário com o de Patrícia Poeta. Esse mal-entendido ocorreu após uma situação embaraçosa entre os dois no programa matinal da emissora carioca. Os professores, Vou colocar para mim de novo aqui, porque a gente Esse... tentou. Só um segundinho, Manuel, a gente é. tentou... Então, o apresentador Manuel Soares teve que vir às suas redes sociais e esclarecer o assunto. Amores meus, só para não ter ruídos, a fala que Geral está citando foi referente a cachês publicitários em propagandas e não ao meu salário. Só para não ter ruídos, se fosse diria sem problemas, mas não é o caso. Graças a Deus, meu salário é justo. Boa Páscoa galera!